dois, três, quatro, cinco, dois, seis. Dois, três, quatro, cinco, dois, sete, oito, nove, dez. Tá errado. É assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora tu. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 7, 8, 9. Tá errado. Eu quero errado. Por quê? Porque eu gosto. Você gosta de errado, é? É. Por que você não canta certo? Assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tu agora sozinha. 1, 2, 7, 8, 9, 10. Tá errado. Eu quero errado. Então tá certo. Papai tá triste. Não. Tem sim. Não. Eu tô filmando, tu sabia? Não é foto não, é filminho. O filminho ali é? É. A mágica? É. Vou parar agora, tá certo? Okay. Dá beijo. Tá.